E aí, moçada, bom dia. Bom ou não? Aí, ó. Já deu no barro. Compressor da princesinha já deu no barro, viu? Encaixamento já tá aí, ó. Tem jeito de comparar não, tem, Luiz? Não tem não. Esse pé de boi aqui, ó. Esse pé de boi aqui, tem jeito de comparar não, tem? Pé de boi. Aí, 10 anos que eu comprei e nunca estragou. Olha lá, já estragou, ó. Mas é isso aí, ó. Tá na chuva, é pra molhar. Matheus, liga o ar dela aí. Liga pra mim. Toca. Calibra ela aí. Bitona, ó. Tudo automático, ó. Aqui tem medo de mostrar, não, hein. Excelente máquina, mas já deu no bar, já. Liga o ar. Ó. Aí, ó. Mas você quer que nem fosse como um carro usado também, né? Carro usado, de vez em quando, dá no bal também. Então eu vou tirar esse compressor agora. Vamos ver aqui. Ó. Já chamei os caras aí, é rolamento, viu? Então eu vou tirar esse compressor agora. Vou lá levar para os caras arrumar. Mas se você tem medo dos trens, você não sai de casa. Pode ligar. Mas isso aqui é máquina. Isso aqui não compara não, ó. Aqui, ó. 10 anos, ó. Nunca parou. Como é que você compra um trem daqui a lá e vende isso aqui? Pode não. Te dá um conselho, você não vende não. Você deixa guardadinho que um dia vai te servir. Aí, ó, catu é catu, hein? Aquela é xinguilinha, chinesa. Toda com programação, excelente máquina, mas já deu no barro. Então a verdade nós temos que falar, né? Mas tem um detalhe também, né? A máquina já é usada. Faz parte do jogo. Agora eu vou tirar esse compressor aí agora. Levar pro cara arrumar. Mas tudo é manutenção também, né? O trem não é só quebrar o pau não, né? E o trem, quanto mais eletrônico, mais dificuldade você tem, é lógico, né? É, tudo é lógico. Agora, se essas catuzinhas aqui tivesse colchão de ar, negão. Imagina se os trens desse aqui tivesse colchão de ar. Ninguém nunca ia sair da maquininha dessa aí, ó. O Braga lá da Gade Vinópolis tem quantos anos na D? 50 anos? Hã? A catu do Braga lá da Gade Vinópolis? É, na primeira de junho já tinha? Quando ela ligava anual? É, não, aquela. A de corte? Ali na primeira de junho já tinha ela? Fala a verdade, não sei não, viu? Eu achei que era de alavanca. Na primeira de junho? Quando a gráfica era na primeira de junho? Eu não tenho certeza não, mas tô achando. Mas que a gráfica tá no Bom Pastor lá tem quase mais de 40 anos. Que tá lá no Bombator? É, que tá lá. Não. Tem 20 e poucos anos que tá lá, senhor. Mas que a máquina do Braga tem só 20 anos? Não. A guilhotinha de corte dele? Eu não sei. Não, ali, já, ali no primeiro de junho. No primeiro junho. Já tinha ela já? Já tinha, mas é. Quando eu entrei lá, eu tô achando que não era desse tipo de máquina, não. Porque do Braga é igualzinho essa aqui, ó. Braga é igualzinho essa aí. Tem uma diferença. Tem uma lá. Tem uma lata aqui de baixo aqui, ó, pra não amassar o... É, não, a minha tem também, eu tirei, porque se você vai cortar cartão de visita é ruim demais. Mas isso aqui não tem comparação não, viu? Isso aqui é máquina, ó. Isso aqui é máquina. Comigo mesmo tem 8 anos que tá aqui e nunca deu pau. Aquela lá tem quanto tempo? 2 meses? Essas máquinas não dá pau. 45 dias. 45 dias. Já... O meu... Eu... Tá doido, isso aqui é painel parar lá, eu vou sofrer um infarto. Porque compressor é fácil, né? Compressor não vai ali, só tira ele, limpa. Agora, se aqui panelzinho parar lá, eu vou falar uma coisa pra vocês. E eu vou fazer o vídeo, que não tem medo, não. Eu vou sofrer um infarto se aqui trem parar, vamos? Porque, deixa eu falar uma coisa. É o Enói que vai fazer o vídeo pra vocês. É, não. Se parar, eu vou cair no chão aqui e eles vão fazer o vídeo meu. Vai até no hospital, viu, se bobear. Matheus, que é máquina demais, né, pra trabalhar? Não, graças a Deus, mão na roda. Ó, colchão de ar...
programação, 92 de boca. Só que já deu pau. Eu não tenho medo de falar, não. Só que compressor, graças a Deus, foi o compressor, né? Que ele é mixaria. Se for pra trabalhar sem o compressor, não é trabalho, não é importância, não. Só que o compressor é a mão na roda. Colchãozinho de ar aqui, ó. Eles estão pegando as Guarani e colocando colchão de ar nelas, né, porque eles não confiam na Xing-Ling, que ela é Xing-Linga. Agora, se aqui tivesse colchão de ar, ó. Puta merda. Nunca ia comprar uma máquina de corte. Só que ninguém aguenta ficar cortando com o cuchê com isso aqui, não, tá doido? Nossa senhora, esse cuchê zaiado. Então é isso aí, turma. Vou arrumar o compressor lá. Daqui a pouco tem mais vídeo pra vocês, hein? Ô, Donução, me ajuda aí, né, meu filho? Eu nem desmontei a Mutilite ainda. Você quer que eu monte já? Me ajuda aí, meu filho. Mas eu vou montar tudinho pra vocês. Eu vou pintar ainda. Eu nem acabei de desmontar. Tá achando que vai ser uns 6 meses pra lá, viu? Aguenta o tranco aí que eu vou mostrar tudo pra vocês. Então valeu, turma. Até a próxima. Esse foi o vídeo de hoje. Maquinão, viu? Maquinão lá, ó. Mas já abriu o bico. Aqui já tem 8 anos que tá aqui, ó. A lâmina para no meio do papel, mas é corta. Valeu, turma.